Olá pessoal, tudo bom? Então hoje eu venho mostrar para vocês como vocês podem fazer a base da pele, não é? Preparar a sua pele para receber a maquiagem usando duas paletas. Você pode usar ou a paleta de corretivos, que são 15 cores, que é essa paleta que ela já até tá aqui sujinha, que eu já utilizei bastante, eu adoro essa paleta. Ou usar também a paleta de base, essa paleta aqui de base, que tem 10 tons. O legal dessas paletas é o seguinte, porque a nossa pele, ela tem sempre mais de um tom, não é? Essa região costuma ser mais clara, zona T, e aqui as extremidades do rosto costuma ser mais escura. Então, é legal você ter uma paleta assim ou assim para você fazer a sua pele, porque assim você pode conseguir o tom exato, o original da sua pele e ficar assim, uma base mais natural, não ficar aquela coisa mascarada, né? Inclusive aqui o pescoço às vezes é mais escuro que o rosto, então você pode fazer uma pele bem legal e mais perfeita. Bem, então eu vou utilizar essa paleta menor com 15 tons de corretivo para corrigir aqui as olheiras, as marcas de expressões, essas manchinhas de espinha e essas coisas. Você pode corrigir também esses avermelhados que a espinha deixa, ela é bastante legal para corrigir. Como eu já falei sobre isso detalhadamente no meu vídeo sobre olheiras, que se você não viu ainda, pode clicar aqui que você consegue assistir esse vídeo, onde eu te explico com mais clareza como corrigir as suas olheiras, tá bom? Então se você ainda não viu, passe lá e confira. Então eu vou começar corrigindo o tom das minhas olheiras e as outras marquinhas. Lembrando que tanto a paleta de 15 corretivos e a paleta de 10 bases, que é essa que eu mostrei pra vocês, vocês podem encontrar para comprar na loja Debshop, tá bem? É www.debshop.com.br. Vou deixar para vocês o link aqui embaixo, aqui na descrição do vídeo também. Você não pode perder. Visite a loja e já garanta logo a sua, tá bom? Pele limpa, tonificada e hidratada. Agora nós vamos começar a fazer a base do rosto para receber então a maquiagem. Bem, então eu vou começar com essa paletinha aqui de corretivos, tá? E vou utilizar esse tom. Você pode usar a ponta dos dedos e você pode também usar um pincel de base ou de corretivo, tá? Um pincel assim, ó. Esse aqui é um pincel de base. Esse é da Sephora número 47, ok? Bom, então eu vou começar aplicando o corretivo aqui na região das minhas olheiras, pra dar uma corrigida, uma cobertura legal aqui. Eu gosto de aplicar com esse pincel de base, que eu acho que fica bem lisinho e não fica marcado, e você também não coloca excesso de produto nessa região, né? Mas se você também quiser aplicar com a pontinha dos dedos, você pode, tá? Ou com o pincel que você preferir. Então você vai aplicando, se for com o dedo, você vai dando batidinhas assim, ó. Com esse dedo aqui, que ele é mais leve e faz menos pressão na sua pele. Então, ó, você vai dando batidinhas nesse corretivo. E agora a gente vai corrigir o outro lado. Aí você pode finalizar, ó, dando batidinhas assim. Pra ficar bem uniforme o seu corretivo, bem mais natural, tá? Bom, eu já terminei então com a paleta de corretivos, corrigi olheiras e a zona T do rosto. Então agora nós vamos aplicar a base utilizando a paleta de 10 tons, né? Que eu já mostrei, essa daqui. Então você vai experimentar na sua pele o tom mais próximo assim do original, do seu verdadeiro tom de pele. Vou aplicar no meu rosto com o pincel de base, você pode aplicar com os dedos, com o seu pincel favorito, com o Duo Fiber, como você preferir. Então a gente vai pegar, depositar o pincel na base. Eu gosto assim de tirar o excesso nessas plaquinhas, ó, tá? Ou num CD que você já não use mais, bem limpinho. Você tira o excesso e vai começar a aplicar por toda a sua pele do rosto, tá? Day and night, the lonely stoner seems to freeze my night.
importante você aplicar aqui na região das orelhas, para não ficar diferente do seu tom de pele. E na hora do flash, no caso se você for fotografar, não ficar aquela iluminação assim no rosto e as orelhas às vezes avermelhadas ou fora do tom. Então você aplica nas orelhas e no pescoço. Pra não ficar desigual, né? Ficar aquela divisão, que não é legal. Agora, ainda com a paleta de base, você vai utilizar essa cor mais escura, que é essa daqui. E vou traçar uma linha, olha só. Você vai fazer assim, ó, pra ver a linha natural da sua têmpora, ó. Ela acentua, tá vendo? Ó. Assim você não corre o risco de errar. Com um pincelzinho assim de ângulo menor, mais fofinho, ou se você não tiver, continua com o seu pincel de base, tá? Eu vou utilizar esse aqui, que é um Dual Fiber pequenininho, para poder esfumar melhor essa base e ficar mais natural. Esse pincel é de um kit rosa que você também encontra na Deb Shop, ok? Então, ó, você faz o biquinho para acentuar as têmporas e vai fazendo movimentos circulares aleatórios para esfumar essa marca escura e ressaltar suas têmporas, tá bem? Vamos lá. Conseguem ver a diferença? Ó. Do outro lado, a mesma coisa. Conseguem ver, ó? Bem bonito. Bem, então, ainda com o pincelzinho de base, nessa cor mais escura da paleta, nós vamos dar aqui uma afinadinha no nariz bem de leve, tá? Ó. Se você quiser aprender detalhadamente como contornar o rosto, clique aqui e confira o vídeo que eu gravei ensinando detalhadamente como contornar o nariz, as têmporas, afinar o rosto, enfim, tudo bem direitinho, bem passo a passo, tá? Então, ó, ainda com o pincel de base, você tira o excesso e agora esfuma essa linha que nós fizemos aqui, ó. E depois você vai na cor que você aplicou em todo o seu rosto e passa aqui em cima, no dorso, pra fazer aqui um ponto de luz. Depois de tudo, dá uma polida com o Dual Fiber para não ficar manchado e ficar bem HD. Pronto, é simples. Então agora a gente vai trabalhar com o pó, tá? Se você não quiser aplicar o pó compacto, achar que não tem necessidade, você não precisa colocar. Eu gosto de colocar o pó compacto porque ele seca a pele, pela minha pele ser bastante oleosa, tá? Vou utilizar essa paleta também de contornos. Ela tem 6 tons para você fazer contorno, para você fazer aqui, dar uma saúde na pele no lugar do blush, para fazer o contorninho aqui com essa cor mais escura e 2 tons de pós-compacto. Tem aqui também 2 tons de iluminador. E essa paleta você também encontra na Deb Shop, ok? O link vai estar sempre aqui na descrição dos meus vídeos. Bem, então eu vou utilizar aqui o tom da minha pele, que é esse tom aqui, ó. Tá? Vou aplicar sobre todo o meu rosto. Eu acho que vale muito a pena você ter essas 3 paletas, a de corretivo, a de base e a de contorno. Agora, com esse tom mais claro, que é a minha pele, tá? Ele é um tom bem mais claro que o tom da minha pele. Eu vou iluminar aqui a zona T do meu rosto, que é testa, nariz e queixo, tá? Bem pouquinho. E por fim, eu vou nesse tom rosadinho aqui do meio e vou dar uma saúde na pele, né? Um rosadinho bem de leve. Então, bem discreto.
Bom, pessoal, então é isso. Olhem só. Pele super bonita, corrigida, luminosa, natural, utilizando a paleta de corretivo, a de base e a de contorno, tá? Todas essas paletas, lembrando que vocês encontram na loja Deb Shop, tá aqui embaixo o link pra vocês. Não se esqueçam de avaliar o vídeo, deixar aqui o seu comentário e de se inscrever no canal clicando aqui em cima, tá? A sua inscrição é muito importante e também para você ficar por dentro dos novos vídeos, dos novos babados que acontecerem aqui no meu canal, combinado? Ah, eu espero também todos vocês lá no meu blog, tem sempre muita coisa legal lá para vocês. O link está aqui embaixo, quero ver todo mundo lá. Lá você encontra várias dicas de cabelos, moda, maquiagem, saúde, vários babados que acontecem aí entre os famosos, músicas legais, enfim, você encontra lá de tudo um pouco. Então eu vou deixar o link aqui embaixo pra vocês. Não se esqueçam também de acessarem o Twitter e me seguirem por lá. Quem sabe pode ser mais rápido eu responder vocês pelo Twitter que pelo YouTube, não é? Que lá no Twitter eu tô diariamente, então é mais fácil pra gente se falar. Então é só você clicar www.twitter.com/LariMaciel. Então eu espero você por lá, tá bom? Então é isso, pessoal. Muito obrigada pelo carinho de sempre. Muito obrigada mesmo. Beijo da Lari.